Shalom a todos, estamos em Parashat Vaira nossa parasha começa com Hashem falando com Moshe Rabbeinu e comparando ele com Abraham, Yitzhak e Jacob. O que quer dizer isso? Depois que Moshe Rabbenu vai faz a primeira tentativa para ir até Yair Paró e pedir atirar o povo de Israel do Egito, Moshe Rabenu, ele está. está vencendo um momento muito difícil. Que não somente. Que não conseguiu na missão dele. Piorou a situação. Piorou a situação. Então, Moshe Rabenu está totalmente frustrado. Vai para Hashem e fala. O meaz bate parole da Desde o momento que cheguei, até parou falar do seu nome, só piorou a situação para esse povo. E você não salvou seu povo? Vem, Hashem, e fala para Moshe Rabenu. Olha, eu fiquei falando com Avram, Isaac e Jacob, prometendo para eles a terra de Israel. Prometi, prometi, e não dei para eles. E ninguém perguntou perguntas. Ninguém falou para mim porque você está prometendo e não acontece. Ninguém falou isso. Ninguém reclamou. Só você que está reclamando. Olha lá, Avram e Tzagliakov não reclamaram porque você está reclamando. Isso é o chato, o normal que a gente aprende com o Rashi e com o Midrash. Que a gente vem e fala e, com, e mostra para Moshe Beno, como Avram e Yakov. Eram fortes com a imunidade deles... Com a fé deles... Que... Mesmo que não receberam a terra de Israel... Que a Shem prometeu para eles... Eles não falaram nada sobre isso... Então como o Moshe Rabbeinu vem e reclama? E aqui surgem algumas perguntas... Primeira coisa... Vamos imaginar... Um pai que tem alguns filhos... Cada filho tem... Uma qualidade... Uma capacidade maior que o outro. Cada um tem uma coisa. Será que o pai, quando está vendo que o primeiro filho dele, vamos dizer que ele gosta de estudar Torah, vai para o segundo filho, que ele gosta de fazer mitzvot reset, e faz, fala para ele: Olha, seu irmão estuda muito mais, por que você não está estudando? Isso é uma forma de educar? Comparar entre os, os filhos? Como você não consegue fazer isso se ele consegue? Nunca! O pai não pode falar assim. Então, como Hashem vem para Moshe Rabino e comparar ele com Avram e Avram Itrakiyakov tinha a qualidade deles, cada um com a qualidade dele. Se Hashem quer, como se fosse repreender Moshe Rabino sobre o que ele falou, fala claramente que eu não estou feliz com você. Que você não tem suficiente de imunar... Esperar um pouco... Tudo bem... Mas não precisa comparar ele com o Avraham Yitzhak Yacob... E ainda mais... O Avraham Yitzhak Yacob... Achei que prometeu para eles... Tá bom... Não deu... Ele não estava tá fixo na terra... Tudo bem... Mesmo que estavam lá em Eretz Israel... Tudo bem... Mas dá para comparar com a frustração de Moshe Rabbeinu? Que ele foi para salvar um povo... E ele está fazendo pior... Não dá para comparar. As duas coisas são totalmente diferentes. Totalmente diferentes. Só é a segunda pergunta. Agora, com a terceira pergunta, isso que vai abrir um pouco a abertura. Rashi traz claramente, e a gente, nem a gente percebe a pergunta aqui, que tanto é forte, como Hashem está prometendo a terra de Israel para Avraham, Mitzrayim e Jacob. E Rashi termina, de acordo com o Midrash, Shem fala para Moshe Rabbenu, Nadar velo kiyamti. Prometi para eles e não, não. Não cumpri minha palavra. Segundo o quê? Hashem não cumpriu a palavra dele? Hashem não cumpre a palavra dele? Isso que quer falar aqui? Como pode ser? Claro que Hashem cumpre a palavra dele. A resposta é a seguinte: que verdade, Moshe Rabenu. uma das dificuldades que ele tinha para ir, para aceitar de ir tirar o povo o do Egito, porque, primeira coisa, ele sabia que cada sofrimento que existe tem no objetivo de poder consertar uma coisa consertar. E o sofrimento não tem na tua. Essa é a primeira coisa. Segunda coisa, ele sabia que o único jeito para poder sair do sofrimento. Se a Israel vai acreditar em Hashem, que Hashem pode tirar eles do, do Egito. Com a imunidade dá para sair do, so, do sofrimento, das dificuldades. sem a não dá para sair. E Moshe Rabbeinu quando estava vendo a missa situação tão baixa de impureza de avodazara, idolatria e tudo isso. Fala Moshe Rabbeinu, como eu vou tirar eles do Egito? Eles estão bem longe da imunidade, estão bem longe de tudo isso. Estão tanto sofrendo que ninguém acredita que eles vão sair do Egito. Então para que você está me mandando? Fazer uma missão? Que impossível. Não vou conseguir. Por que não vou conseguir? Porque tem aqui o um povo que, que não acredita. É verdade o que está acontecendo depois. Moshe Raben não vai lá. E está falhando. Não está conseguindo. Fala, eu te, eu te falei. Eu não preciso da imunidade do homem Israel. Preciso da imunidade. E não tenho. Então como você está me mandando para fazer essa missão? Isso que o Moshe Rabbeinu falou para Hashem Hashem vem falar para Moshe Rabbeinu. Olha uma coisa. Abraam yitzhak e Yaakov. Não é que ele está comparando ele com eles. Está falando Olha Abraam yitzhak e Yaakov. Eu prometi para eles a terra de Israel. Para eles, lá tem lá é mete me fala uma coisa, eu não cumpri a palavra, eles já faleceram. Verdade, você me conhece que eu não cumpri a palavra? Certeza que eu vou cumprir a palavra para dar para eles a terra de Israel, como? Quando eu vou dar a terra de Israel para a descendência deles descendência deles, mas não é eles? A resposta é que a descendência deles é eles mesmo dentro de cada um, cada um do Am Israel, descendência de Abraham, Isaque e Jacó, tem lá um pouco do resto do Abraam, da força do Isaque, da verdade do Jacó, da tudo, identidade da do cada um, cada judeu é Abraham, Isaque e Jacó está dentro dele. Então quando, como eu vou cumprir minha palavra para dar para eles a terra de Israel? Como vou dar para as descendências deles? Porque é como eles exatamente. Ah! Posso cumprir a palavra dar para eles quando vou dar para a descendência deles? Então, a descendência deles tem uma parte de Avram Mitzvah Kiyakov? Agora dá para falar para eles que eles não vão acreditar? Você está falando aos filhos de e Mitzvah Como dá para falar que eles não vão acreditar? Claro que eles vão acreditar. Claro. Não tem como não acreditar. Isso é. Isso é a força do Am Israel, que são descendentes de Abraão Israel de Jacob. Claro que vão acreditar. Por isso que fala para Moshé Rabbeinu. vai lá. Vai lá. Fala com o Israel. Está escrito fala para o povo de Israel que eles vão sair do Egito sabe por quê porque eles vão acreditar dentro de cada um tem o a dentro de cada filho tem o um pai dentro de cada pai tem um filho quando a gente pode trazer essa história que todos nós conhecem do que aconteceu algumas semanas atrás de um soldado que ficou ferido grave. Ele ficou em coma. E não conseguiu acordar. Ele. A única coisa que fez ele acordar é simplesmente a filha dele. Que chamava: Papai, acorda! Mas de onde chegou isso? De onde chegou esse remédio? De onde chegou esse remédio? A resposta é a vida da filha. Dentro da filha tem o pai, dentro do pai tem a filha. Então pode influenciar um ao outro. São uma coisa só. Os pais e os filhos são uma coisa só. Então, se é assim, a gente, como a gente fala em moderno? Mudei-me, lefanecha, melechai, e quem jamais esbarrou tabinishmati, bechem l'rabbiimunatecha. Então falou Agadese, Ashenki, me devolveu minha alma, rabbiimunatecha. Sua fé é muito grande. A fé de Deus? Agora não é nossa fé. Resposta é que cada noite, quando a alma está subindo, está prestando contas e normalmente não merece para voltar a mais um dia no mundo. Não merece... Então essa pessoa não vai acordar... Chega a Shem... Bate na mesa e fala... Esse meu filho... eu Acredito nele... Que o dia seguinte vai ser melhor que esse dia... Acredito nele... Se a Shem acredita na gente... A gente precisa acreditar mesmo... Que a gente pode dar um passo para frente... E a gente precisa acreditar nos outros... Que eles podem dar um passo para frente. Isso é a imunar. A imunar é que temos uma força dentro dentro de nós que quer sair do lugar ruim, quer ter uma gueulá. Isso só a gente precisa acreditar. Isso que a Hashem fala para Moisés: Olha a cada um do Am Israel com o filho de Abraão Israqueco. Quando você vai fazer isso, você acredita nele, você faz ele brilhar, a alma dele vai brilhar. Sabe por quê? Porque dentro dele, dentro dele, é Abraham, Isaac e Jacó É claro, nem, nem pensar para falar que Abraham ele não acredita. Isaac não acredita, Jacó não acredita. Nem pensar. Claro que cada um do Amistad acredita. Só so, tirando um pouco, A pouco de cima. Cada um é uma pessoa que acredita, uma pessoa que tem na imuná. Então, Beslat shem todos, todos nós precisamos se fortalecer com a imuná. A imuná, primeiro, que é a Hashem acredita na gente. A imuná, que a gente mesmo pode dar um passo para frente. E também, cada um do homem Israel. Ele tem uma imunidade forte. Nesses momentos, a gente precisa aproximar, mesmo a pessoa mais longe, que nunca você poderia pensar que ele vai fazer Shabbat. Nesses momentos, acredita nele. Ele vai fazer Shabbat. Ele vai se aproximar para a Kadosh Baruch. Shabbat Shalom.